Agora a gente contratou um dos programas lá do G4, né, que é o Skills, né, o pessoal tá amando, né, o desenvolvimento das pessoas, né, que isso é uma falha que a gente tinha, eu assumo, né, a gente, durante todo esse tempo, a gente investiu muito pouco nas pessoas, né, eu investia em mim, na General, mas e o resto? Verdade. Não adianta só você e a Karen, né, estarem voando e o resto da equipe daí vai acompanhar de que jeito, né? Sim. Então, sabe, você sabe que lá no Seis eles fizeram uma provocação que eu achei interessante, né? Eles colocaram a imagem do Cristiano Ronaldo e falaram assim, o Cristiano Ronaldo, você acha que eles passam mais tempo treinando ou vendendo? Aí todo mundo, treinando. Aí coloca a imagem lá do Curry, né? Que é aquele cara que não erra, praticamente não erra uma cesta. Curry passa mais tempo jogando basquete ou treinando? Treinando. O seu time comercial passa mais tempo vendendo ou treinando? Qual foi a resposta? Vendendo. Vendendo. E aí não precisou falar mais nada, né? É bem isso. Essa é a maior verdade. E pode... ó, e é muito doido, porque isso daí não acontece só com empresa pequena, não, viu, José? Tem muita empresa grande onde o pessoal tá vendendo, não tá treinando. Exato. Né? E olha que legal isso. Que você, eu tenho um vídeo que eu coloquei na minha palestra do Oscar, que fala que você só fica bom se você treina. Sim. E a maior pura, essa é a maior verdade do mundo, verdade, né? Se você não treinar, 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 como é que você vai ficar bom?